Como lá em mim, amigos, o chamo, ela que me vendou, se me olhou na minha quarantina. A gente me pode. Tem de É esbulhuta da Dinina? Bom, Dinina esbulhou voz. Ela. Dere dia se que me diz. Dere dia nunca que me diz, tá bom? Dere dia se que me diz. Dinina se que me diz, está tão pouco. Pô, pô, absolutamente. Estou por Dinina. Dere dia que me morre nessa. Uroi, tá que me mexe a andar.